Nossa. Vai cair lá dentro. É, nem fogaça jacan. Carocela. Flambado. Nem carocela. Muito bom. Nossa senhora, mano, você tá com uma água na boca. Ainda vai um arroz aí? Suculento. Se for um feijão também vai, né? É que feijão não combina com coisa assim. A Kailane vai dançar com... Vamos brindar, Kailane? Que 2017 nosso bolso esteja com muita nota de 100. Quebrar meu coração. Em 2017 a gente coma muita bala de coco. Muita bala de coco. Ela gosta de bala de coco? Bala de goma. Goma? Bala de goma. Ó, oh, nós também. Bom. Em 2017 me dei muitos doces. Até pra mim. Pra você. Eu acho que é...